pessoal, meu nome é Emiliana, eu sou especialista de imóveis de médio e alto padrão e hoje eu estou aqui nesse condomínio Aldebaran Vivo para te apresentar uma casa com um lote de 459 metros e com 290 metros de área construída. Essa casa possui um design arrojado e encantador. Vocês vão perceber nos pequenos detalhes dessa arquitetura. No pavimento inferior, nós temos uma sala de jantar e estar com o pé direito duplo bem alto, proporcionando uma belíssima iluminação e com ambientes integrados. Área gourmet com espaço integrado para quem gosta de receber familiares e amigos, com piscina e hidromassagem e um belíssimo paisagismo. Essa casa possui 4 suítes, dependência de empregada, 4 vagas de garagem, sendo 2 cobertas, projeto de energia solar, sendo que para a parte da negociação, todos os móveis projetados, split e sistema de iluminação. Se você gostou do vídeo dessa casa, eu te convido a curtir, a se inscrever e compartilhar o nosso material. Vou ficando por aqui, um forte abraço e até o vídeo do próximo imóvel.